Vamos até a hora que for necessário para essa pauta de responsabilidade com o país. Duas matérias essenciais para nós que fazemos o Congresso Nacional. Que mentira que Lorota tá boa, que mentira que Lorota tá boa. Eu vim para o velório da PEC 37. Mas vamos nos encontrar com as nossas ruas e dar uma votação unânime à derrota da PEC 37 nesta noite. Metade para a educação, que é a luz de tudo, e a outra metade é para a saúde. Essa é a resposta que nós temos que dar. E foi o povo brasileiro que tirou a cera do ouvido da maioria dos políticos brasileiros. Nós não precisamos do apelo das ruas para fazer o nosso serviço. Que mentira que Lorota tá boa. A nossa posição é de trazer exatamente o sentimento da população em forma de leis. O que essa casa faz sempre é isso: votar o equilíbrio federativo, discutir as matérias importantes, respeitando a maioria dessa casa e, acima de tudo, agindo sem medo das ruas. Que mentira que Lorota tá boa, que mentira que Lorota tá boa. Este projeto só está sendo votado hoje porque todos os líderes partidários assim consentiram. Que esta é a casa do povo brasileiro que discute com absoluta seriedade e ética os problemas do país. Que mentira que Lorota tá boa. Lá na CCJ, a maioria dos deputados era a favor da PEC 37. Há 10 dias atrás, muitos de nós imaginávamos que, colocada no plenário, ela poderia ser aprovada de forma massacrante. Não precisamos aqui exaltar quem é que foi que conseguiu tudo isso. Senadores trabalhando em dia de jogo do Brasil? Faz tempo que essas cenas não eram registradas no Congresso. Se for preciso suspender o recesso, nós vamos suspender. Não, como assim? Mas ele citou aqui na sua fala uma coisa que está nas ruas, que está no cotidiano do povo. Vai para a cadeia os famosos 3 P's: pobre, preto e putas. Hoje os senadores aprovaram a proposta que torna a corrupção crime hediondo. O projeto estava parado na casa desde 2011. Prepara, que agora é hora do show da Poderosa. Nós todos sabemos que podemos construir soluções. Propôs um plebiscito para a população autorizar a convocação de uma constituinte que trate especificamente da reforma política. Que me parece muito mais a intenção de, mais uma vez, abster-se das suas responsabilidades e transferi-las ao Congresso Nacional. Ou nós, deputados, não valemos nada. Ela vai dialogar com todo mundo lá fora, com os manifestantes, e nós, deputados, a gente não presta? Não, como assim? A presidente Dilma Rousseff recuou. O governo sai convencido de que convocar constituinte não é adequado porque atrasa o processo de reforma política. É que essa proposta que hoje a Ordem dos Advogados do Brasil traz, ela não fala em mudança da Constituição, ela permite que possa ser feito por uma mera modificação da legislação. O plebiscito, ele baliza e norteia a reforma, mas quem conclui o processo é inexoravelmente o Congresso Nacional. Em nota, os partidos oposicionistas defenderam a realização de um referendo, consulta feita após a aprovação do texto da reforma. A sociedade precisa continuar nas ruas exigindo as mudanças. Vamos pra rua, pode vir que a festa é sua, que o Brasil vai estar gigante.